Bom, pessoal, como eu ia falando para vocês no primeiro vídeo, eu ia fazer a montagem da bobina para 80 metros. Daqui eu quero tirar as bandas de 80, 40, 30 e 20. Como eu tirei nessa minha aqui. Aqui eu tirei 40, 30 e 20. Funciona perfeitamente. Não tenho o que reclamar. Fiz DX com ela. Isso tudo com essa anteninha com 4 metros e 10 de fio para cima e 8 radiais de 5 metros e 10. Beleza? Então foi feito aqui, o jampeamento aqui. Eu tenho anotado os jampeamentos do conector, que é o de baixo, e da antena, que é de cima. Então eu tenho aqui já a configuração para 40, 30 e 20. Nesse aqui, se ele funcionar bem em 80 metros, eu já pretendo colocar jampear 40, 30 e 20, né? Correto, não precisa eu fazer ficar com duas bobinas. Fica uma só que faça tudo. Aqui eu coloquei um fio grande que eu ainda não sei onde eu vou parar aqui. Bom, então nesse segundo vídeo eu venho para colocar ela no lugar e vou experimentar a ver se vai dar certo, né? Eu falei no primeiro vídeo errado. Falei errado quanto é o tamanho das espiras aqui, a quantidade. Tá? Eu tenho aqui 19 metros e 30 centímetros de espira aqui enrolado aqui nesse tubo. Vou colocar no lugar, vamos ver se na mesma configuração da outra. Os radiais estão aqui, são 8 radiais. Tá aí. Não deu para filmar a colocação porque com a mão só não dá. Aqui tá os radiais, tudo sempre colocado com borboleta. Fica mais tranquilo. Ó, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 radiais. Bom, aqui agora eu vou começar espetando por aqui. Vou colocar um aqui. Um aqui. Vou colocar um aqui. Né? E o outro eu vou vir procurando aqui achar a ROI baixa. Estou com ela lá em cima, podem ver, 4 metros e 10 para cima de fita, ventando um pouco. E eu acho que vou ter que diminuir um pouco esse cano aqui, está muito grande, para ter mais segurança. Beleza? Mas por enquanto eu vou fazer o teste. Agora eu vou. Conectar aqui o coaxial, tirar esse. Voltando aí, botei o coaxial no lugar. Agora eu vou lá para experimentar e depois eu vou mostrando a vocês. Bom, então eu fiz aqui a colocação, né? Como eu montei aqui já toda ela, a estrutura, e eu fui lá e fui, coloquei ali, fui medir o ROI. Aqui tem que dar uma levantada um pouquinho no cano para ficar melhor. Então o que eu fiz? Fui lá, medi o ROI, comecei a mexer e eu consegui, com essa configuração aqui em 20 daqui para lá, e depois eu vou colocar o aparelho aqui para saber quantos microamperes está me dando aqui, para ver se aquele programa, se aquele soft lá que eu utilizei para fazer a bobina. Se ele realmente está batendo com o aparelho, né, na prática. Então aqui ele me deu aqui o melhor a melhor ROI. Aqui eu tenho que arrumar isso aqui, ó. Aqui tá no sexto de cima para baixo, a antena tá no 6. Do 6 para cá até aqui ele tá me dando, deve estar tá me dando os 57 microR. Então a ROI da antena em 3.500 está me dando 1,4. Posso melhorar? Posso. Só que eu não estou com muito tempo para isso. Já fiquei contente com a ROI de 1,4 que ele me deu. Fiquei muito feliz. Agora eu vou para 40 metros, 30 e 20 para me achar aonde está. Ou então eu boto o aparelho aqui para ficar mais fácil. Para mim não ter que ficar procurando muito aqui, jampeando muito, entendeu?
eu posso fazer também isso. Já estou contente que ela me deu a ROI de 1.4 em 3.500 a 3.600, que é a faixa exatamente que eu vou usar para CW. Fonia ela sobe um pouquinho, mas eu venho aqui e jampeio aqui. Modifico o jump. Eu acho que eu tenho que descer mais uns dois aqui para ele me dar a ROI baixa em 3.700 na fonia. Mas não é meu interesse é CW. Beleza? E mostrar para os colegas, para as pessoas aí que funciona, né? Quer dizer, na verdade ainda não fiz nenhum QSO, mas a vitória já está. Já estou tendo vitória aqui porque ela está me dando a ROI de 1.4. Vou mostrar para vocês no aparelho lá no rádio, para vocês verem que realmente está dando isso. Está conectado aqui e está lá no rádio. Aqui eu estou jampeado de 20. Contei 20 aqui, jampiei aqui. Isso foi depois de muito experimento. E agora aqui eu jampiei 6, de lá para cá. Então 80 metros é mais ou menos isso aí. Talvez eu consiga baixar o ROI. Talvez não, com certeza. Mas eu agora não quero mais. Eu quero, por enquanto, manter os 1.4, que eu sei que eu falo com todo mundo. E eu vou agora procurar os 40 metros aqui, porque na outra bobina eu já tenho. Mas se eu conseguir aqui, eu fico com a bobina só utilizando. Não preciso ficar tirando, bota outra, né? Então, tá aí para vocês verem. Eu disse que eu voltaria e que eu voltaria para mostrar a vocês que funciona e vai funcionar. Já está funcionando. Vou mostrar para vocês. Como não tenho o mostrar para vocês aqui pelo Aico 728, como eu digo, posso dizer para vocês que eu tenho um problema de interferência aqui, né? Como eu já falei, que eu acredito seja transformador, lâmpada, alguma coisa, não sei o que é. Lâmpada de algum vizinho, ou reator, sei lá o que é. Só sei que me dá muita diferença. Mas 80 metros, a gente sabe que sempre é ruidoso. A parte da tarde, inclusive. Começo da noite. Então eu estou em CW 3550. Tá, eu tenho aqui... Vou medir para vocês verem. Eu não tenho... Eu estou conectado direto no D2. Para mostrar para vocês. Não está nada acoplado. Só se acopla aqui, não acoplei, estou em D2. A chave está em potência 250 watts. Devo estar com uns 20, 30, não sei, nem vi. O 7 para dar o ponteiro ir lá. Digo para vocês que esse aparelho meu é super bom, super preciso. Me acompanha há 35 anos, 40 anos, nem sei. Então, vou mostrar para vocês agora, vou dar um sinal de portadora. 7 até o final. E agora eu vou pro SWR, que é o ROI. .3, 1.4, é porque tá balançando um pouco, você percebe lá. 1.3, 1.4. Vamos ver como é que eu estou de potência em 250 watts. 20 watts. Está dando lá em cima. 20 watts. A teste está bom. Beleza? Então, eu já tenho aqui o que eu queria. O que eu queria eu já tenho. Que é 80 metros. E com uma antena de 4,10 metros. Um pedaço de fio 4,10 metros preso numa fibra. E eu tenho 5,25 de radiais, 8 radiais 5,25. Então, pela calculadora que me disse lá, ela disse que me daria em torno de 50, acho que 56, né, se não me engano. Eu falei no primeiro vídeo e esqueci. Mas depois eu volto com ela aqui pra gente ver. Então, ela me deu acho que 56 microR para me alcançar os 80 metros. E eu acho que deu, porque lá embaixo tem que dar 98 no final da bobina, entendeu? Então agora vamos tentar os 40 metros, né? Vamos procurar. Vamos lá? Bom, pessoal, voltando aqui, agora eu estou na banda de 40 metros, 7020 CW, e olha onde ficou os jumps, né, da antena. Olha só, olha o que usei de bobina.
Na outra eu uso 15 espiras de bobina. Aqui eu uso 15 ou 16. Aqui eu uso 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá? Nessa configuração, esse pedacinho que eu uso na minha para 40 metros. Quer dizer, é muito bom. É, com essa configuração aqui, eu tenho 1.5 também. Dá para baixar também, mas tem que ter muita paciência de ficar. Tem que ter duas pessoas para poder um espetar aqui e ficar e o outro lá na ROI sintonizando. Então, o que eu achei por enquanto, 1.5 melhor, a melhor estacionária. Mas não precisa melhor, né? A outra está com 1.4. Fiz um concurso com ela, fiz muito contato, mais de 100 contatos com ela. Então, está aprovado. Agora eu vou testar 20 metros e 30 para usar a mesma bobina. Lógico que agora eu sei onde vai estar os 80 metros, não quero 160. 160 metros, pode até ser que eu consiga achar por aqui, não sei. Isso vai ser loucura minha experimentar, mas eu vou tentar, já que eu tenho isso tudo em bobinas. E não resolver, eu vou diminuir ela por aqui. Que aqui eu achei mais ou menos 80 metros, né? Aqui, eu tenho que ver direitinho onde está. E diminuo essa parte para ficar menor a bobina. Eu fiz num cano grosso, com medo de não conseguir a indutância certa, né? Mas vamos lá, vamos agora aos 20 metros. Primeiro eu vou mostrar para vocês o ROI lá no rádio. Vamos ver a ROI aqui no 728, com continuação, 7020. Estou em 7. Calibrar. Estou em D2. Vamos lá. Até o final, não mexi na potência do rádio, mesma coisa. SWR, vamos ver. 1.5 mais um pouquinho. Beleza? 7.020. Que agora nós vamos testar 20 metros depois 30, tá bom? Para 160 metros, a bobina tem que ser maior. Eu cheguei no fim dela, no fim do curso dela, e ainda me deu um ROI, ainda me deu a ROI mais baixa, ó. Olha quanto de ROI que deu, ó. 2 ponto alguma coisa, 2,5 de ROI em 160 metros. Não deu para chegar porque a bobina é menor. Se botar mais umas 3 espiras ali, acho que vai a 160 metros. Se eu aumentar a antena, eu chego a 160. Na verdade, é porque eu estou com a antena com 4,10 metros. Se eu botar 6 metros ou 8 metros, ou botar um chapéu capacitivo na ponta ali, de uns 2 metros para cada lado, eu consigo chegar até com esses 4,10 metros, mais o chapéu capacitivo. Eu tenho certeza que eu consigo chegar na banda dos 160. Que depois eu vou fazendo experiência, mas dizer para vocês que que a bobina funciona. E como eu falei para vocês, eu ia testar, eu testei, tá aqui testado, vocês viram aí no vídeo. E espero que vocês assinem o canal, quem não assinou, e quem também não. Quem não assinou, assinar o canal e pessoal também que dê um like aí para ajudar a gente a poder continuar fazendo os videozinhos para vocês aí. E quem quiser fazer uma bobina, é simples e fácil, como eu mostrei aí. Se tiver alguma dúvida, precisar de ajuda, estamos aqui à disposição. Forte abraço e Deus abençoe vocês. Bom, pessoal, se vocês querem fonia, ele vai também. 3.735, 7, D2, normal. Vamos lá. Aí. Vamos ver. 7. ROI. 1.3.
3.735, fonia. Se você quiser em CW, 3.550, também chega a 1.3. Agora é conseguir encontrar a regulagem. Beleza? Então, fica aí a dica para vocês. Funciona e funciona bem a anteninha. Beleza? É isso aí, gente. Um abraço para vocês. Peço a vocês que compartilhem esse vídeo aí para todo mundo que queira fazer uma antena para 80 metros. Essa com uma configuração, vou botar no vídeo para vocês verem. Novamente inscrito para que vocês observem o que eu usei aqui. E a configuração lá em cima, na bobina, tá? Nessa frequência de fonia, à noite eu vou ver se tem alguém aqui para me fazer o teste. Em CW também. Ela tá dando um rózinho muito legal para mim. De 1.3, olha lá, batendo certinho 1.3. Beleza? Então, compartilha esse vídeo. Se não assinou no canal, assina para ajudar, dá uma força. Não custa nada. É só clicar ali em assinar e se inscrever. Aí vai ajudar a gente a continuar fazendo o videozinho aqui, tá, gente? Fica com Deus aí, obrigado.